matemáticos têm mais coisas no sentido que é para termos imaginários. Para escrever como é contar matemáticos, tenho um objetivo. Quero não estar com pagamentos, mercadorias ou troco. Podemos identificar leituras, rótulos, prazo de validade e volume dos sinais. E aqui tem a defesa do consumidor, o lista de preços e a variável de funcionamento. Obrigado.